E irmãos, o Papa Francisco, no sábado 27 de julho, se encontrou no Teatro Municipal de Rio de Janeiro a classe dirigente, os representantes dos responsáveis políticos e diplomáticos, culturais e religiosos, acadêmicos e empresariais deste Brasil imenso, aos quais dirigiu suas palavras non in portoghese, ma in castellano. Nas senhoras e nos senhores presentes, disse che ele via a memoria e a esperanza. A memoria do caminho e da consciência da sua pátria e a esperanza che esta pátria, sempre aberta à luz che irradia do Evangelho, possa continuar a desenvolver-se no pleno respeito dos princípios éticos fundados na dignidade transcendente da pessoa. A memória do passado e utopia na perspectiva do futuro se encontram no presente, que não é uma conjuntura sem história e sem promessa, mas, dizia o Papa, um momento no tempo, um desafio a recolher sabedoria e sabê-la projetar. Todos aqueles que possuem um papel de responsabilidade em uma nação são chamados a enfrentar o futuro com os olhos calmos de quem sabe ver a verdade, como dizia o pensador Alceu Amoroso Lima. E compartilhou com os presentes três aspectos deste olhar calmo, sereno e sábio. Primeiro, o Papa falou da originalidade de uma tradição cultural. Em segundo lugar, da responsabilidade solidária para construir o futuro. E em terceiro lugar, do diálogo construtivo para encarar o presente. O Papa disse, antes de mais nada, que é justo valorizar a originalidade que caracteriza a cultura brasileira, com a sua extraordinária capacidade para integrar elementos diversos. O sentir comum de um povo, as bases do seu pensamento e da sua criatividade, os princípios fundamentais da sua vida, os critérios de juízo sobre as prioridades, sobre as normas de ação, tudo isso assentam, fundem-se e crescem numa visão integral da pessoa humana. Esta visão do homem e da vida recebeu também a seiva do Evangelho, a fé em Jesus Cristo, no amor de Deus e a fraternidade com o próximo. A riqueza desta seiva, dizia o Papa, pode fecundar um processo cultural fiel à identidade brasileira e, ao mesmo tempo, um processo construtor de um futuro melhor para todos. Disse que este processo, que faz crescer a humanização integral e a cultura do encontro e do relacionamento, é o modo cristão de promover o bem comum, a alegria de viver. E aqui, ele disse, convergem a fé e a razão, a dimensão religiosa com os diversos aspectos da cultura humana, a arte, o trabalho, a ciência, a literatura. O cristianismo une, dizia o Papa, transcendência e encarnação. Tem a capacidade de revitalizar sempre o pensamento e a vida diante das ameaças, da frustração e do desencanto que podem invadir os corações e saltam para a rua. Um segundo elemento que o Papa tocou foi sobre a responsabilidade social e política. Lembrou que somos responsáveis pela formação de novas gerações, que temos que ajudá-las a ser hábeis na economia, na política e firmes nos valores éticos. O futuro, dizia o Papa, exige hoje o trabalho de reabilitar a política. Reabilitar a política, que é
uma das formas mais altas da caridade. O futuro exige também uma visão humanista da economia e uma política que realize cada vez mais e melhor a participação das pessoas, evitando elitismos e erradicando a pobreza. Sublinhou que ninguém fique privado do necessário e que a todos sejam asseguradas dignidade, fraternidade e solidariedade. Esta é a estrada proposta. E citando o profeta Amós, o Papa lembrou a advertência de Deus: eles vendem o justo por dinheiro, o indigente por um par de sandálias, esmagam a cabeça dos fracos no pó da terra e tornam a vida dos oprimidos impossíveis. E o Papa disse que os gritos por justiça continuam ainda hoje. Quem detém uma função de guia, disse o Papa Francisco, deve ter objetivos concretos e buscar os meios específicos para alcançá-los. Mas também pode haver o perigo da desilusão, da amargura, da indiferença, quando as aspirações não se realizam. E nesta altura o Papa fez um apelo à esperança, que nos impele a ir sempre mais longe, a empregar todas as energias e capacidades a favor das pessoas para quem se trabalha, aceitando os resultados e criando condições para descobrir novos caminhos, dando-se mesmo sem ver resultados, mas mantendo viva a esperança, com aquela constância e coragem que nascem da aceitação da própria vocação de guia e de dirigente. Disse o Papa Francisco que é próprio da liderança escolher a mais justa entre as opções. Após tê-las considerado partindo da própria responsabilidade e do interesse pelo bem comum. E por esta estrada chega-se ao centro dos males da sociedade para vencê-los com a ousadia de ações corajosas e livres. Disse que é nossa responsabilidade tomar decisões na hora presente, mas estendendo o olhar para o futuro, refletindo sobre as consequências de tais decisões. Quem atua responsabilmente submete a própria ação aos direitos dos outros e ao juízo de Deus. Este sentido ético aparece nos nossos dias, disse o Papa, como um desafio sem precedente. Devemos procurá-lo, devemos inseri-lo na própria sociedade. Em seguida, o Papa Francisco, falando do diálogo, disse que entre a indiferença egoísta e o protesto violento há uma opção sempre possível: o diálogo. O diálogo entre as gerações, o diálogo no povo. Um país cresce quando dialogam de modo construtivo as suas diversas riquezas culturais, a cultura popular, a cultura universitária, a cultura juvenil, a cultura artística, tecnológica, econômica, a cultura da família, a cultura da mídia. Considerou também fundamental neste diálogo a contribuição das grandes tradições religiosas que desempenham um papel fecundo de fermento da vida social e de animação da democracia. Disse que o Estado, sem assumir como própria qualquer posição confessional, deve respeitar e valorizar a presença da dimensão religiosa na sociedade, favorecendo as suas expressões mais concretas. Aos líderes que lhe pedem um conselho,
di Sieli che a sua risposta è sempre la mesma: dialogo, dialogo, dialogo. A única maneira para uma pessoa, uma família, uma sociedade crescer, a única maneira para fazer avançar a vida dos povos é, disse o Papa, a cultura do encontro. Uma cultura segundo a qual todos têm algo de bom para dar e todos podem receber em troca algo de bom. O outro tem sempre algo para nos dar, desde que saibamos nos aproximar dele com uma atitude aberta e disponível, sem preconceitos. Só assim pode crescer o bom entendimento entre as culturas e as religiões, a estima de umas pelas outras, livre de suposições gratuitas e num clima de respeito pelos direitos de cada um. E o Papa Francisco, terminando, disse que hoje ou se aposta no diálogo, na cultura do encontro, ou todos perdemos. Todos perdemos. Passa por aqui o caminho fecundo. A fraternidade entre os homens e a colaboração para construir uma sociedade mais justa não são um sonho fantasioso, mas o resultado de um esforço harmônico de todos em favor do bem comum, pelo qual cada um deve se esforçar usando sabedoria, prudência e generosidade. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.